Site Meia Guarda e programa Arena Meia Guarda. TV Mais, canal 15, Multiplayer Melódio, Jamil Silveira. Fez lutão aqui com o Júnior Melo. O moleque vendeu o cara, né? Pô, a gente não esperava isso tudo dele, né? Do Júnior Melo, por ser um atleta que ter pouca experiência, mas surpreendeu ali. Mas graças a Deus a gente tá sempre bem preparado pra subir ali e dar o melhor da gente. Nossa equipe tá com nível muito forte aqui no, em Fortaleza. Fiz também o camp lá no Rio de Janeiro. Tá treinado, focado aí pra lutar com o Andrezinho, mas infelizmente aí não aconteceu a luta. Espero futuramente aí se encontrar com o Andrezinho no cage, que eu ainda sonho em fazer essa luta aí e sair com essa vitória. Eu acho que de repente na próxima edição já dá pra rolar aí? Dá pra fazer esse pedido pro Júnior? Pô, o Júnior disse que vai ver aí. Vai depender da organização do evento, mas vamos esperar, né? Vamos esperar. Eu sei que essa luta um dia vai acontecer. Falei pro Júnior, bota o Jamil de vestido de dentista ali. Eu quero o Andrezinho. É, pois é, meu. É, isso acontece, né? No, a versão do Andrezinho foi que teve que operar o dente, a gente tem que aceitar, né? Eu tava preparado, fiz meu papel até aqui, consegui sair com a vitória hoje. E agora é só alegria, né? A Jiripoca piou. Eu agradeço aí os apoios aí. Quero agradecer a todo mundo aí que tá me apoiando aí, ao Boi Negro, Açaí no Alvo, a Mispa Segurança, a Eugênio Tatu. Aqui o Júnior da Primeiro Round também, que deu uma força pra gente, a oportunidade de estar lutando nesse evento grandioso, monstruoso, que vai pra ser um dos maiores do Brasil. Quero agradecer também ao meu amigo Irapuã, Danilo Drago, Guilherme Santos, ao Dedé Pederneira e a toda a equipe Dragon Fight Nova União. Boa, seu Jamil Silveira, campeão aqui no Primeiro Round de Combate.